É o Portal TV Notas Analog e é o Conductor Deportivo, Omar Zeron, havia difundido fotos íntimas de La Conductora Patti Lopes Y por ela abria a queda do fueira de TV Azteca, pero é o Conductor lo desmentiu. Em sua coluna, Basta de Mentiras, Zeron explicou que se sentiu surpreendido quando se enterou que estava em la portada de la revista por suas supostas acciones, las quais, assegura, nos sucederam y la informação de la publicação de la revista es falsa. Zeron señala que rapidamente se comunicou com Patrícia Lopes de A que lhe preocupava y queria hablar com ela. Todo lo publicado e es falso. Me surpreendió la calumnia y condeno qualquer tipo de agressão a las mujeres, assegurou. Ante isto, la conductora, senela, entendió la falsedad de la nota. Ela sabe que isto viene por outro lado, que não só eu, salvo conducto, como falsamente cidades em la revista público, reiterando que condena qualquer tipo de agressão a la mulher. Sobre la conductora, assegura que ha aprendido muito de ela e Y admira sua profissionalidade, cena lá que incluso Patti Lopes conhece a sua família. Por la publicación, remarcou que entablará acciones legales porque isso na calúnia lo publicado. No periodismo calúniar, enganar, mentir, meter-se com la integridad de las personas. Tengo mais de 10 anos e ao periodismo y sé perfectamente que esto no lo es. La revista mente, finaliza. Em Twitter, é o conductor reiterou que es falsa la información dada por TV Notas Y lo involucram em una mentira. Y reiterou é o apoio a Patti Lopes, aqui em Lama una mujer trabajadora, inteligente Y una gran persona. Respecto a lo que anda circulando pic.twitter.com/if6pg2h87x, Omar Zeron, @OmarZeron, June 26, 2018. La conductora respondió a su publicación con un tiquero Omarcito, Y Zeron contestó que la verdad siempre se eu a la luz Y reitero su respeto a ela. Tiquiero Omarcito, Patti Lopes de la C, @PattiLopesDelaQui, June 26, 2018. Tiquiero mas Patti, la verdad siempre seio a la luz, sempre me respeito Y carino para ti em todo. Nos vemos pronto https://t.co/xzxj5vaio.